Tudo bem? Eu sou o Dr. Fernando Lemos, coloproctologista, especialista das doenças do intestino, do reto e do ânus. E neste vídeo eu quero fazer um pequeno resumo sobre a famosa síndrome do intestino irritável. Essa síndrome que está sendo cada vez mais diagnosticada, sempre teve, até os pacientes e alguns médicos não especialistas me perguntam, mas está na moda a síndrome do intestino irritável? Eu digo não, ela sempre teve. É que ela era subdiagnosticada, tinha poucos especialistas, era pouco falado, mas sempre houve, né? E acomete, a estatística que acontece em 12 a 15% da população mundial, incluindo homens e mulheres. É uma estatística assustadora, é uma estatística muito elevado. E essa síndrome ela consiste numa alteração funcional da musculatura lisa do intestino, geralmente associada com uma hipercontratura, uma pressão aumentada dentro da luz intestinal. Porque a musculatura lisa do intestino, na verdade, ela faz parte tanto do intestino delgado, que é o intestino fino, como do intestino grosso, obviamente em proporções diferentes entre os dois. Mas antigamente se chamava síndrome do cólon irritável, querendo dizer que só era a relação com o intestino grosso. Só que hoje em dia sabe-se que no intestino fino tem tanta musculatura lisa, ou seja, às vezes até maior do que o intestino grosso, e isso aí tem relação na fisiopatologia, na síndrome do intestino irritável, que faz com que essa musculatura fique quase numa permanência, numa contração. Muito bem, quais são as causas do intestino irritável? As causas são várias, multifatorial, e cada ano que passa, os estudos têm mostrado que tem outras causas associadas. A mais conhecida delas é a parte psicológica. Pessoas que têm uma alta carga de adrenalina circulante são pessoas muito ansiosas, pessoas que têm muitas responsabilidades no seu trabalho ou em família, também tem muita relação com o ambiente com que a pessoa vive, e também cada vez está sendo mais falado a relação com a alteração da microbiota intestinal, ou seja, a flora intestinal doente. Pessoa com síndrome do intestino irritável, a famosa SII, que essa é a sigla da síndrome, ela está tendo quase um sinônimo de probiota, microbiota alterada. Então é uma coisa que também tem que ser pensado sempre no tratamento. Quais são os sintomas da síndrome do intestino irritável? Existe uma classificação muito famosa, muito falada em congressos, estudos, para os alunos, quando a gente dá aula, que chama-se os critérios de Roma 4. Esse critério de Roma 4, eles mais ou menos separaram alguns sintomas para poder enquadrar o paciente e dizer ele tem síndrome do intestino irritável, tá? Por exemplo, sempre na síndrome do intestino irritável tem que estar associado dor abdominal, dor na barriga, no mínimo uma vez por semana. E que já faça mais ou menos 3 meses, 90 dias, que o paciente já venha com esse sintoma de dor abdominal. Esse tem sempre. Sim, intestino irritável é sinônimo de dor abdominal, associado com alguns outros sintomas relacionados com a defecação. Existe aquela pessoa que tem intestino irritável que tem a diarreia, que é uma variante, ou a variante constipação, que é intestino irritável trancada, ou a variante que intercala a constipação com a diarreia. Geralmente, a síndrome do intestino irritável, variante constipação, é mais ligado com as mulheres. A diarreia é mais ligado com os homens. E a mista, que é a diarreia com constipação, aquele paciente que diz eu fico trancado alguns dias, depois eu tenho diarreia. Depois a diarreia vira intestino preso. Isso varia tanto em parte de homens como em mulheres. E também o formato das fezes alteradas geralmente está relacionado com a síndrome do intestino irritável e faz parte dos critérios de Roma 4. Tem uma escala chamada escala de Bristol, que varia do número 1 até o número 5. Número 1 são as fezes sensíveis, aquelas que são tipo uns carneirinhos em pedacinhos. E o subtipo número 5 é quando a pessoa tem uma diarreia completa e franca. Mas são os principais sintomas, é isso: a dor abdominal e alguma alteração no funcionamento do intestino. Tratamento. O tratamento, ele é multivariável, são várias coisas, né? Esse aqui é um vídeo muito rápido, eu poderia ficar aqui falando 4 a 6 horas sobre intestino irritável tranquilamente. O que eu digo é o seguinte: apenas um conselho, procure um coloproctologista para você tratar sua síndrome do seu
intestino irritável. Existem muitos gastroenterologistas que também tratam essa parte do intestino irritável. Mas um conselho que eu quero dar para você, se você estiver consultando com o seu médico e ele não solicitar isso, pessoas com mais de 40 anos, que têm sintomas intensos, tem que fazer uma videocolonoscopia antes de bater o martelo e dizer que a pessoa tem síndrome do intestino irritável. Eu tenho pacientes que chegam a mim e dizem: doutor, eu estou com esse diagnóstico há 5, há 10 anos. Eu vou fazer um exame e a pessoa está com câncer, está com tumor no intestino. Ou a pessoa está com uma doença inflamatória intestinal, tipo uma retocolite, uma doença de Crohn, e está sendo tratado como síndrome do intestino irritável. Eu sempre falo muito para médicos que não são da área, eu digo: pessoal, se você está com alguma dúvida que possa ser alguma outra coisa que não intestino irritável, peça uma videocolonoscopia. Examine o seu intestino grosso. E alguns pacientes têm que ser pedido endoscopia digestiva alta, outros têm que pedir um exame chamado cápsula endoscópica, que é para ver o intestino delgado. Mas em suma, principalmente o exame da videocolonoscopia, que você pode descartar principalmente alguma lesão intestinal ou alguma doença inflamatória intestinal, né? Então essa é uma pequena dica aí. Porque nunca esqueça, assim, o intestino irritável não tem uma doença orgânica visível. Não tem uma inflamação, não tem um pólipo, não tem um tumor. Por isso que foi dito, é uma doença funcional. Só que sempre interessante você descartar que tem alguma doença orgânica, alguma doença visível, alguma doença tratável com uma medicação específica ou operável, correto? Mas o tratamento em si, ele inclui 3 ou 4 coisas básicas que tem que ter no intestino irritável. Se você não estiver fazendo isso, você não vai melhorar nunca. Primeiro, usar algum antiespasmódico intestinal que haja especificamente na musculatura lisa do intestino. Você pode dizer: mas antiespasmódico, conheço a ioscina, a escopolamina, o buscopan, o tropinal. Pois é, são antiespasmódicos, mas são antiespasmódicos que não pode ser feito o uso de forma muito prolongada, porque tem muitos efeitos colaterais envolvidos. Por exemplo, você vai ter muito gás, pode dar uma retenção urinária, você vai ficar com o intestino trancado, vai estufar seu abdômen. Então você não pode utilizar isso aí. Até eventualmente pode ser utilizado. Existem vários antiespasmódicos que agem na musculatura, principalmente lisa, né? Que não vou entrar nos méritos de quais receptores que lisa agem, porque isso aqui são vídeos feitos para pessoas leigas. Mesmo nós tendo vários médicos que nos prestigiam, o objetivo principal é para pessoas leigas que não são da área médica. Existem vários. Eu vou citar o nome de alguns deles, mas eu não sugiro você utilizar antes de ir no seu especialista, porque ele vai ter que individualizar o seu tratamento para ver qual que é mais certo para você. Existe o brometo de etilônio, existe a mebeverina, existe o brometo de pinaveri, existe a trimebutina, entre esses que são os principais vendidos no Brasil. Algum desses você tem que utilizar por um período mínimo de 6 meses, tempo mínimo. Tem pessoas que têm que usar muito mais tempo prolongado. Segunda coisa, segunda modalidade do tratamento, tratamento psicoterápico. Acompanhamento com psicólogo ou psiquiatra e utilizar algum medicamento para baixar a sua carga de adrenalina circulante no seu sistema nervoso central. Você tem que fazer isso. Eu tenho observado na minha clínica privada, nesses vários anos que eu já exerço como coloproctologista, que aqueles pacientes que tratam a síndrome do intestino irritável, mas não tratam aqui a sua ansiedade, a sua agitação, as suas responsabilidades, não têm a mesma eficácia se você tratar só com relaxante da musculatura. Terceira coisa que eu sempre sugiro: faça atividade aeróbica. Faça alguma atividade em academia ou caminhada que seja aeróbica. Isso aí relaxa a musculatura lisa de intestino, aumenta a circulação cerebral e tudo isso é um grande auxílio para a síndrome do intestino irritável. E quarto, que cada vez mais falado em estudos, em congressos, eu sempre uso isso: reponha probióticos. Inclusive tem um vídeo que eu digo por que eu uso probióticos. Todo mundo sugeriria utilizar um probiótico. E o probiótico vai modificar sua flora do intestino para uma flora sadia. E o que tem observado é que pacientes com intestino irritável têm uma flora doente. Então esse tratamento com essas 4 coisinhas são fundamentais para tratar a síndrome do intestino irritável. Eu agradeço pela atenção. Eu agradeço pela grande audiência do planeta intestino. E até um próximo vídeo.